o foguinho já. Marcelo, quer ver? Desmarque aí a frente aí, ó, feminino. Paraquedas preto. Queijo aí no carrinho, ok? Uma copiada aí, gente, mesmo, se não comer a carne seca. Caiu que o aí, companheiro. É, qual que entrega aí? Feminino, carne seca. Eu tenho uma copa aqui já. É assim.